Eu recebo muitas perguntas aqui no Instagram me perguntando como eu faço o molde para placa de apneia. Como eu já iniciei o dia kit aqui, já moldando uma placa, eu vim mostrar para vocês, tá? Então, o que eu fiz? Eu fiz um molde da arcada superior e um da arcada inferior, utilizando o silicone de adição. Eu usei aqui o Presidente da Coltene e eu fiz a moldagem em passo único, ou seja, silicone pesada e leve ao mesmo tempo. Injetei a silicone leve nos dentes e inseri a moldeira com a silicona pesada. Depois dos dois moldes, o que eu fiz? Fiz um registro na posição protrusiva, ou seja, em protrusão, para poder confeccionar a placa.